assunto aqui. Sequenciador fazendo o acento no 1 e no 3. Ou seja, a pergunta que sempre me fazem, né? Como conversar? Primeiramente, temos que ter um motivo, né? Então, aqui é o motivo do nosso livro, de cenário de ritmo. Então, primeiramente, escolhi ali um binário 4. No binário 4, eu escolhi fazer o acento no 1 e no 3. Ontem foi no 1 e no 2, hoje no 1 e no 3. Então, ele fica fazendo... né? E a partir disso... a conversação vai ser feita baseada nesses motivos. Mas aí está a grande pergunta, né? Como que você escolhe o motivo ou como que você... Exatamente, Diego, temos que ter o assunto. Primeiramente o assunto, que se não tiver o assunto, primeiro o motivo, né? Depois o assunto. O assunto, nesse caso, é o assunto 6, Si menor. Então, depois do assunto escolhido, do motivo... aí o que, que a gente faz? Primeiramente, a gente tem que ter a nossa mente funcionando. E para a nossa mente funcionar, não é conversando, é desenvolvendo ela de uma forma que ela fique rápida, para ela processar rapidamente, né? Como se fosse um computador. Então, a melhor maneira é você executar todos os elementos do binário 4. Então, aqui você está ouvindo, por exemplo, né? Isso aqui, ó. Mas lá no fundo, ele teria que ser assim, ó. Então, enquanto a gente não consegue fazer esse tipo de coisa aqui, a gente não consegue conversar legal. Então, precisa estar rápido, ó. Inclusive, você pode usar os 5 dedos, ó. O que, que eu estou fazendo aqui? Eu estou alimentando a minha mente com todas as possibilidades que o meu binário 4 possui, ó. Se eu conseguir fazer isso, ó, sem parar... aí quer dizer que a minha cabeça está rápida o suficiente para pensar, sem parar, ó. A ideia é fazer isso. Até o Wilson Cury chamava isso no livro dele de continuidade melódica. Ó. Aí o Walter dizendo, meu computador está com processador lento. Então, mas é isso aí o segredo, viu? Porque toda a mente é igual, né? Então, para minha mente funcionar, eu tenho que ser capaz de ficar assim, ó, sem parar. Porque quando você vai conversar, a tendência é você parar, você fica picado, né? Você fica fazendo, errando a nota ou fazendo coisa que não deve ali, e aí você para. Então, o segredo é você não parar nunca, ó. Não parar jamais, ó. Ficar 10 minutos aqui fazendo é dificílimo, porque a sua mente tende a desligar, né? Você pode ver que às vezes você vai fazer, você faz uma ideia e interrompe ela. E aqui eu não tô parando de jeito nenhum, ó. Não vou parar, vou ficar aqui por bastante tempo, ó. Aí quer dizer que o processador tem que estar bem rápido, porque senão ele cansa, ele quer parar. Isso em qualquer instrumento, viu, pessoal? Cromatismo. Parado, não parar de jeito nenhum, ó. Pegando a fundamental, terça menor, quinta justa, fundamental, terça menor, quinta justa, fundamental, terça menor,
só no primeiro braço. Mantendo o pedal. Você mantém uma nota enquanto anda a outra, né? Tipo em moda de viola mesmo, né? Querendo parar, porque eu estou acostumado já, né? Mas essa é a primeira coisa. Se você não conseguir fazer isso, não vai adiantar, porque você vai ficar interrompendo as ideias. E é por isso que você não consegue conversar. Ou seja, a pessoa não consegue conversar em tempo real. Por isso que não funciona aquela ideia também de estudar frases, estudar coisas decoradas, né? Porque na hora de conversar você tem que estar com a mente assim, livre. Inclusive com a mente mesmo, não é a mão, né? Você pode ver que eu fico fazendo aqui, eu vou fazer com a voz agora sem parar. Se você se perder, você volta de novo até você sentir que está conseguindo controlar. Exatamente, você pegar um negócio pronto, você fica travando, né? Você fica parando. Contanto que é isso que é a maioria das pessoas que vem estudar aqui, que já tocam, já estão acostumados, quando eu falo para fazer isso aqui, eles não conseguem. E mesmo eles já tendo bastante estrada, né? Porque a mente não foi assim desenrolada desse jeito aqui, ó. E aqui eu tô seguindo a lei, né? Seguindo a lei das vozes aqui, né? No caso, aquela lei da conversação lá, a fundamental, a terça menor, a quinta justa, a sexta menor voltando pra quinta, tem toda aquela regra, né? A regra da conversação lá, lembra daquela conversação lá do... Aquilo lá é baseado no mais três, né? Que é a primeira coisa que você faz para conhecimento das notas aqui no instrumento. Mas depois você tem que ser capaz de conversar baseado no 1 mais 1 mais 1 mais 1 mais 1, sem parar. Ó. Agora aqui eu passei pro Dó, né? Então quer dizer, é só ficar assim o tempo inteiro. Se você não conseguir, é porque a mente não está preparada ainda. Daí você tem que ficar em cima disso. Olha lá, voltando, ó. Sem cansar, né? Principalmente ficar assim, ó, repetindo uma ideia, a mente não gosta. Olha que legal, dedo 2 e 4, dedo 1 e 3, ó. Indo para quinto e para fundamental. Alterando a dinâmica, ou seja, a força. Ó, bem fraquinho. Mais forte.
aí, com o tempo, obviamente, você vai parar. Esse aqui não é um procedimento que você deve fazer o tempo inteiro. Isso aqui é só para fazer a mente funcionar, né? É igual luta, né? Ou qualquer outro esporte, a pessoa fica o tempo inteiro ali. Mas na hora da luta, vai ter as pausas, né? As respirações. Então é isso que a gente vai ter aqui também. A gente vai conversar. Só que a cabeça tá mil. A cabeça não para. E você tá parando. Aí parando. Aí você aprende a perguntar e responder, né? Sem interrupção, né, da ideia. Aí, ó, parando antes do final do compasso, antes de começar. Isso, como eu disse, tem que fazer no 1 mais 1 mais 1 mais 1 o tempo inteiro, 10 minutos, ó, sem parar, ó. Sem parar. Errou, volta, presta atenção, fez a sétima indo para a sexta, ou a sexta indo para a sétima, corrige e vai embora. Né? Preparado ainda também, comete o erro de colocar valores que não combinam. Por exemplo, às vezes você está fazendo assim, isso também não é válido não, tem que manter o mesmo valor. Só assim que você vai perceber se você está realmente preparado. Maravilha, José! Aí o pessoal chegando aí. Então, quando você está realmente preparado, quer dizer aquele momento que você não vai cansar e não vai cair também. Como se fosse uma bicicleta, você está andando sem cair. Aí fazendo com as respirações. Como se estivesse falando mesmo. Depende,
tirando esse mito aí do tradicional, né? Que a pessoa precisa nascer para tocar, para compor, para fazer isso, fazer aquilo, não precisa nada disso, né? A gente precisa de conhecimento, saber as funções da língua, porque a música é um idioma, então tem que saber a função de cada nota para poder utilizá-la na forma correta, na hora correta, né? E principalmente dentro do motivo. Se não tiver um motivo, nada feito. Então, primeiro precisa ter um motivo que vá caracterizar aquela conversação que você fez lá. Então, supondo que eu faça alguma coisa aqui baseada no motivo, que por exemplo, 1 mais 7, que o José manja do 1 mais 7. Ó. Então, vai ficar assim, por exemplo: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1. Essa é uma ideia, você não sair do motivo. Ó. Você tem muita certeza para não errar a nota. Então, por isso que tem que ter motivo. O motivo que vai dar essa segurança. Aí muita gente pergunta como é que eu fico fazendo isso com a boca, né? É porque eu disse que tudo que você vai fazer, você tem que estar com a mente funcionando a mil, né? Ela tem que estar ali fazendo isso aqui o tempo todo, ó. Então, quando você não está fazendo isso, alguém tem que fazer. Aí você faz com a boca. É uma forma de você não perder de jeito nenhum, né? Ficar firme, e mesmo usando os motivos com vários locais do compasso, né? Por exemplo, ó. Quer dizer que eu estou o tempo todo seguro. Mas é isso aí, acho que ficou claro, né? Mais um vídeo falando um pouquinho aí de como funciona a mente e a conversação. Então a gente precisa dos motivos, precisa acelerar a mente, e para acelerar a mente é através desse princípio, né, direto. E tem outros estudos bacanas que faz com que a mente funcione, que tem um que eu sempre falo dele, que é isso aqui, ó, por exemplo. Aí ele mantém a mente acelerada. Esse tipo de estudo é que faz a mente funcionar, sem parar, ó. Sempre a mente acelerando, né? A mente tem que estar primeiramente fazendo esse para depois poder usar os motivos. Maravilha! José! De nada! Então é isso, pessoal. Mais um videozinho aí, então, falando da conversação. Amanhã a gente faz mais um vídeo aí. Todo dia fazer um pouquinho aí da conversação para ajudar a entender, né? Então é isso. Qualquer dúvida é só me falar aí, maravilha? Obrigado, José, pela participação aí. E aos demais aí também. Walter, Diego e os demais que apareceram aí. Então, um abração, até o próximo vídeo.